E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque, mano, hoje eu tô aqui num dia começando já de manhã, tá ligado? E vocês estão vendo que eu tô num estacionamento aqui que dá muita vontade de tentar fazer um drift aqui dentro, né? Parece aquele filme do Velozes e Furiosos. Mas, na verdade, eu tô no estacionamento do aeroporto, galera. Mano, o que eu vim fazer aqui? Já faz muito tempo em que eu vim nesse mesmo aeroporto, se eu não me engano foi indo de Campinas, eu vim trazer o Edu, o Portuga e a galerinha que tava indo pros Estados Unidos junto com eles nessa viagem. E, mano, eles ficaram aí mais ou menos uns 3 anos nos Estados Unidos. 3 ou 2 anos, tá ligado? Eu sou meio ruim assim pra datas, né, mano? E hoje, galera, eu tô aqui de volta dessa vez pra encontrar com eles. Mano, faz muito tempo que eu não encontro com eles e um dos principais motivos dessa viagem aqui pra São Paulo foi pra gente vir buscar eles aqui no aeroporto. O Eduardo veio junto comigo, né, Eduardo? E, mano, o que você achou aqui do aeroporto? Primeira vez que entra no aeroporto, velho. É gigante, hein? Grande, né, moleque? Nossa, doido? Queria conhecer tudo aqui, mas não tem como. Grande, não. Né, mano? O que eu achei legal, mano, é esse estacionamento aqui, velho. Daria pra fazer um drift aqui, você não acha? Imagina se não tivesse esses pilares, parece de filme esse estacionamento aqui. Mano, olha que bonito que o carro fica aqui dentro, velho. Fica coisa mais linda, né, galera? Aí, mano, ó. O negócio é o seguinte, tô aqui falando com o Portuga e, mano, parece que eles acabaram de chegar e eles estão carregando as malas. Mano, parece que eles estão com muita mala, tipo, parece que tá um negócio assim surreal, tá ligado? Tipo, um caminhão de mala, literalmente, mano. Fiquei sabendo que era mais de 20 malas, velho. É, então, né? Mala pra caramba, mano, porque os caras estavam morando lá e trouxe tudo, né, velho? Dessa vez, o Edu e o Portuga vão voltar a morar no Brasil, então eles teve que trazer, mano, tudo as coisas deles. E eu só tô esperando eles carregar as malas ali, a gente já vai sair aqui do estacionamento pra buscar ele. Eu vim com os meus dois carros por causa disso, né, o Onix e o Corvetão, porque, se eu não me engano, tá o Edu, o Portuga e o Paulinho, e eu acho que deve ter mais alguém, mano, eu tô meio perdido aqui ainda, mas eu só tô esperando aqui eles terminar de carregar as malas lá, mano, pra gente já encostar. Mano, vai ser da hora, porque eu vou encontrar eles depois de muito tempo. E eu tenho certeza que a reação deles, velho, vai ser meio bizarra, referente aí ao meu corpo. Porque a última vez que eu encontrei com eles, eu tava muito, mas muito gordo. Eu tava, tipo, 25 quilos mais gordo do que eu tô agora. E eu tenho certeza que eles vão ficar um pouco assustados, assim, na hora que me ver magro desse jeito, tá ligado? Tenho certeza que vai causar um impacto. Bom, vamos esperando, já vai deixando o dedo no like aí que ajuda a gente demais. Se inscreve no canal com o sininho ativado pra não perder nenhum vídeo. E também passa no meu site que tá aqui no primeiro link da descrição desse vídeo. Tem as roupas do canal, camiseta, blusa, o boné, tô enviando pra todo lugar do Brasil. Tá chegando muito rápido. Então, ó, corre lá no meu site, moleque. Bom, parece que terminaram ali as coisas, mano. Então, partiu, vamos encontrar com eles ali. Eles estão lá no desembarque, eu acho que é desembarque. E vamos lá encontrar com eles, mano. Depois de tanto tempo, velho. Que doideira, né, mano? Vamos ligando aqui. Mano do céu, que roncão louco que faz aqui dentro, hein, velho? Fazer um drift. Eu também, mano. Os caras vão chamar a polícia pra mim já aqui. Já vai preso que eles serão. Tá ligado que é cheio de polícia dentro do aeroporto, né? Pra vir aqui e levar uma multa doido palito. Mano, estamos subindo ali, velho. Parecendo. Velozes e Furiosos aqui, né? Berra aqui dentro, hein? Hã? Sabe o que tá aparecendo isso aqui? Ó. Tá pega. Caraca, velho. Tá muito barulho. Sabe o que tá aparecendo isso aqui? Hã? Aquele. Aqueles estacionamentos do GTA, mano. É, parece mesmo, né, mano? Ai, que loucura, mano. Parece que esse estado abre demais, hein? Caramba, o tiozinho da moto tá guiando nós ali, mano. Ele tá andando ligeiro, hein, velho? Que bom. É aqui em cima, né? Obrigado, hein? Cara, gente boa, hein, mano? É. Salve pra ele, mano. Vamos, moleque, vamos animar, porque senão eu vou ficar com sono. Que, mano, eu tô com sono hoje, velho. Carga dos caras, velho. 7 horas de viagem. Ai, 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 agora vai ser difícil achar, né? Sei aonde que eles vão estar aqui, mano. Aeroporto é sempre ali, assim, mano, uma ali. Loucura, velho. Chega causando, Mike, chega causando. Ô, Uber Hatch.
Uberhead. Uber. You're from Brazil? E aí? Tô bem, bem, amigo. Beleza ou não? E aí, meu querido? E aí, beleza? Vem buscar nós? Beleza. Será que cabe todo mundo aqui? Não, só o que precisa de mala, só. Tem papo mala? Eu acho que tem, mano. Tem. Mas tudo é suas malas? Que tudo suas malas aqui, certeza? Você é ligeiro, né? Por quê? Você compra aqui o carro só pra duas pessoas, só pra você novinha só. É, só não tô entendendo porque tem menino ali, ó. Novinha não, eu novinha, pai, parça. Dá um troquinho aí, dá um troquinho. E aí, Tiff? Opa, dá um troquinho aí. Você veio junto com eles, Tiff? Eu vim. Ah, aí sim, mano. Vai quer um paninho aí, mano? Uma limpadinha? Ó. Olha a água, quer que olhe a água? E aí? Tiozinho, o que tá acontecendo com você? Isso que eu ia falar. Que isso? Cheirou muito. O que te fizeram com o Mike? Vai crescer ou não? Ó o shape. Trincado, hein? Cortou aqui, foi aqui, ó. Aqui, ó. Da facada do exército, né? Essa história da facada do exército? Eu sei. E Portuga? Como que você tá, mano? Quanto Boa. Tempo aí, velho? Eu tava falando pra galera, faz quantos anos já? Três anos, né, mano? Três anos, velho. E aí, Paulinho? E aí, mano, como é que você tá? Oh. De boa. Eu ia falar que você falou que ia na sua casa dia de final de semana. É. Quer ir lá em casa? É. Ah, faz toda a pra descer o escorrega? É um vídeo, né, do final de semana na casa dele, né, com as ondas. Então, tem que fazer, né, eu quero mostrar um pouco, né, pra tem galera. Tem que mostrar um pouquinho, né, do verdadeiro Michael. A festinha? Mas, mano, é muito chato pro povo ver, tá ligado? É muito chato. É muito chato. Deixa pra mim fazer, então. Vou colocar a câmera lá 24 horas e a gente pega os melhores momentos. Beleza, eu aceito o desafio. Matheus aqui, ó. Vem com um caminhão, mini caminhão. E aí, Matheus? Como você tá? Como que tá aí atrás? Tá socado? Vai lá. Caramba. Eita, pega, mano. Moleque, quase que não cabe ali, velho. Trouxe a casa inteira de Orlando, né? Nossa senhora. Mano, mas também, né, agora vocês veio pra voltar pro Brasil mesmo. Não tem boca, né, velho? Não tem mais volta, não. É, tem que trazer tudo, filho. O que não trazer, fica. Ficou, esqueceram uma mala minha lá. Sério, mano? Vai chegar talvez só semana que vem. Mas ficou lá na casa? Não, ficou lá em Nova York. Como assim, velho? Deixaram a mala lá, não colocaram a mala na esteira, a mala não veio no avião. Nossa senhora. Vou ajudar eles a preparar as coisas aqui pra gente partir, tá ligado? E hoje vai ser o dia viajando? Viajando pra Londrina? E ó, agora cheguei em Londrina. O tio falou que vai pagar um almoço pra nós lá no galpão. Ah, é? Tá com saudade de Outback. Aquela clássica churrascaria, né? Não, churrasco, mano, de verdade. Arroz, feijão, carne. Três anos sem comer essas coisas. Mano, não é bom lá, velho. É, vai. Estouramos na Mega Sena hoje. Por quê? Não, você tá com saudade de picanha. Eita, né, mano? Eu tô aí pra acompanhar, hein, velho. Picanha. Hoje tá liberado a dieta. Hoje tá liberado a dieta. Ah, tá. Já tô liberado a dieta faz duas semanas, velho. Quantos quilos perdeu, Mike? 25, mano. Caraca. O Mike também tá me devendo um japa. Um japa? Comeu um japa de não faz tempo. Quando chegar, eu quero ir no japa. Mano, o japa é o que vocês mais sentiu saudade, né? Porque o de lá realmente não bate de frente com o do Brasil, né, velho? É que, tipo assim, o país, ele se adapta à culinária do paladar das pessoas. Então, por isso é, tipo, mais americano. Os molhos deles são muito adocicados. Aqui é loucura, né? Você tá pegando um carro ali? O que você tá aprontando? O Dudu vai pegar uma Fiorino ali. Uma outra Fiorino pras malas? Meu Deus. Mais mala ainda. E aquelas malas ali de vocês? Tudo nosso. Mano do céu, que loucura, né, velho? Que loucura, mano. Eita, pega. Esse aqui mais fechado também. Quantas malas, você trouxe? Eu trouxe o Paulinho. Trouxe três malas só. Três? E você, Paulinho? Eu trouxe uma só, a outra é Dedu. E você, Portuga? Cinco. Cinco? Cinco e meia, né? Uma sumiu. Na verdade, não, quatro, né? Porque cinco ficou lá em Nova York. E você, Rafa? Boa. Cadê aquela saveira com som pra perder pro meu Uno? Coitado, agora você viu o que é essa, né? Coitado. O cara tá aqui, mano, tem uma saveira, velho. Tá enchendo de som lá porque viu o Uno, velho. Saiu com o ouvido meio zunino, tá ligado? Falo nada, mano. Uber Black aí tem uma água, ô Portuga? Ô, louco! Vou deixar 5 estrelas, tem até uma aguinha. É, tá achando o quê? Hã? Ô, Portuga, você vai chegar primeiro que isso? Obviamente, né? Mano, acho que eu vou na moralzinha, vamos acompanhar a Fiorina, né? Até você cansar de vai ser embora. Tem tanta mala ali que vai que cai uma pra fora. Olha, meu Deus, eu não falo isso não, meu coração chega a doer. Vamos sair aqui, mano. Vejo a hora de parar em algum lugar pra comer, mano. Tomar café da manhã, velho. Tomar fome, mano. Vejo a hora de chegar. Você vê comendo no avião, né? Mano, não comendo. A comida não tá muito boa, não. Então você vai querer um cafezinho também, né? Lógico. Acho que eu vou comer alguma coisinha, mas sabe aquela ansiedade de chegar em casa logo? É, mas 5 horinhas, pelo menos, 6 horinhas no mínimo. E aí? Chega ou não chega? Oi? Quantos quilômetros? 400? Depende da sua astúcia ali no volante, né?
Tá seguindo você. E aí, como que tá sendo? Tá da hora. Tá cansado? Não. Não? Dormiu? Dormi. Foi dormindo, né? Eu só falo isso, eu não sou o melhor copiloto. É o melhor. Eu aviso uma curva, um radar. Eu acho que eu tomei umas 80 multas vindo. Fé no pai que a multa não sai, relaxa. A multa não vai sair, não, se Deus quiser. E você, velho? De corda. Oh, tô vindo pra cá, velho, com a cabeça pra você fora. Você não dorme, não, filho. Você tá com a viatura ali do mal e os equipamentos, tudo dentro. Tô só aqui, ó. Vamos voltar pra estrada. A gente chegar em Londrina, pode sair, comer uma coxinha nervosa aqui, fazia tempo que eu não comi uma coxinha. E bora, moleque, bora, que tem uma estrada pela frente ainda. Tá marcando pra gente chegar em Londrina mais ou menos umas 4 horas da tarde. Então tem bastante tempo ainda, mano, vamos acelerar. Mano, soltei a boleia do carro aqui na mão do Portuga. Vou na fé, tá ligado? Relaxa, nas curvas nós só vai de lado. Tá, tá louco, ali o Edu tá com a Lugar Q3, uma Fiorino, um avião. Reza! Reza! Vixe, mano, vai chinelar, hein, velho. Que? Ele tá dizendo que eu como faixa. Ou é o Portugal, não sabia disso aí, não, velho. Ele inventou essa história. Oxi. O Portugal, você come faixa mesmo? Não, ele tá zoando. Não, ele tá zoando, Zé. Ele tá zoando. Por favor, Portugal, fala que ele tá zoando. No chão nós não passa. Amém. Oremos, né, mano? Mano, chegamos aqui em casa, tá ligado? Portuguinha acabou de sair daqui, foram lá descarregar as malas, mano. Tem muita mala nas duas Fiorinos. O moleque pegou duas Fiorinos pras malas. E aí, Eduardão, o que você achou? Primeira viagem aí, gravando aqui no canal, junto comigo, gravando no seu canal. Mano, eu curti, hein? Gostei pra caramba. E que venha muito mais agora, viagens daqui pra frente. Deu trabalho pra levantar hoje, 6:30 da manhã ou não? Deu nada. Foi eu que acordei todos vocês. Foi, né? Meu Deus, hein? E no toque da viatura. Tem nem vergonha de mentir desse jeito. Gente do céu, que loucura que foi isso, hein, mano? Que loucura, hein? Foi cansativo, foi pauleira, foi. Mas, mano, valeu a pena. Ó, o bagageiro do Onix forrado, capacete, mala, tudo. E galera, deixa aí nos comentários o que vocês acharam aí dessa viagem. Mano, queria agradecer todo mundo de São Paulo aí que recepcionou a gente, falou com a gente, atendeu a gente. Foi bem legal, a gente fez muitas amizades aí, conhecemos pessoas novas, pessoas que a gente nunca ia imaginar conhecer melhor se a gente conheceu. Então foi muito top, com certeza foi uma ótima viagem que vai agregar muito na minha vida e me trouxe muito conhecimento. Bom, vou fazer o seguinte, moleque doido, vou encerrar esse vídeo porque vamos começar a descarregar tudo aqui, ó. Tem um monte de coisa, teclado aqui dentro do carro, tá uma loucura, fala aí. Rapaz do céu. Ó, bolsa cheia, mano. Que isso doideira. Aqui, ó, isso aqui vale ouro. Vale ouro. E bom, me segue lá no Instagram, que eu ando postando muita coisa por lá. Eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui. Meu!